Fala aí, rapaziada, tudo jóia? Vocês estão conseguindo me ouvir aí? Deixa eu pegar e deixar aqui na mesma live. Que eu acho que dá pra checar se tá tudo normal. Se tiver algum problema, vocês me dão um retorno, por favor, tá bom? Deixa eu ver. Ah, o áudio tá legal. Bom, salve aí, Rafael, Bernardinho, Leandro Almeida, Menino Louco, Rafael Silva, Davi Melo. FTM. O Exor, o Jedi Fracassado. Salve, Alex Brás, tudo bom? Sejam todos bem-vindos aí, gente. Davi Melo. Nossa, cara, eu tô quase cortando o cabelo com o Alex mesmo. Ele tem uma maquininha lá. Hoje mesmo falei pra ele, mano, vamos rapar a careca logo. E é bom que demora, né, pra poder crescer de novo. E aí, Pablo Cell, beleza? Pessoal, sejam todos bem-vindos. Se vocês puderem estar deixando o like, tá bom? Só pra ajudar aí. Se não puder também, tá de boa. Vamos lá. Deixa eu finalizar aqui. Vou só desligar aqui o PC para não gastar muita energia. Pronto. Esse aqui é o Resident Evil 2, gente. Eu não sei se eu jogo primeiro com a Claire, se eu jogo primeiro com o Leon. Deixa eu dar uma baixada aqui. Aí. Jogar com o Leon, vai. Não, vou jogar com a Claire. Olha que bonita essa motoca, hein? Salve, Iago, beleza? Escolha um modo de jogo. Facilitado, padrão, intenso, modo de jogo normal. Se eu pôr facilitado, vocês vão dar risada de mim, né? Se eu pôr intenso, eu vou morrer pra caramba. Vou pôr padrão, vai. Meia meio. E aí, Rogério, tudo bom? Ângelo, Fernando. E aí, Cleiton, tudo jóia? Ah, não foi caçada, né? Foi uma aquisição. Deu tudo certo, cara, no final. Eu tô cansadão. Eita lá! Deixa eu ver. Olha que hamburgão gostoso, hein? Caramba, cara, que gráfico da hora. Boa noite, Juan. Bill Games, tudo beleza? Israel. João Games. Caraca, mano, tá um gráfico ferrado, hein? Tá legendado. Boa noite, Everson, Robert, Denis Lopes. Maicon, Cleito Miranda. Então, eu vou falar daqui a pouco sobre a caçada. Caçada não, né? Foi aquisição. E aí, Fábio, beleza? Fábio Caffinelli. Carlos Henrique. Eita preula! Caraca, mano, eu tava vendo os comentários, eu nem vi. Salve no gameplay, game BR, quer dizer. Caramba, mano, que da hora, cara. Cara pensando que é uma pessoa normal, né? Salve Anderson, tudo bom? Zerar sem levar dano. Ó, o cara é igual eu, mano. Quando eu tiro o boné, ó. Ah, Claire. You know me, I'll be fine. Sounds good. I'll be back as soon as I find Chris.
I will. But I gotta go. Why does everyone think I'm gonna get in trouble? What the? Hello? Ah, já dá pra jogar com ela já, ó. Que legal. Oi, Luluzinha, tudo bom? Valeu, Davidson. Beleza? Seja bem-vindo aí. Ah, o YouTube é assim mesmo. Tira like, tira tudo, cara. Eu vou fazer o seguinte, gente. Eu vou mudar aqui um pouquinho a câmera. Pra mim poder ver os comentários legaizinhos aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo fazer um negócio legal aqui. Vou fazer assim. A câmera fica aqui. Será que dá certo? E aí, José, beleza? Salve, Ricardo. Série BR. Sejam todos bem-vindos aí, gente. Salve, Rodrigo Lima. Espera aí. Então, não ia nem fazer hoje a live, né? Só que eu tô tão cansado, cara. Essa semana foi tão cansativa. E essa live não, essa aquisição que teve hoje aí foi cansativo pra caramba também. Eu falei, ah, não vou fazer mais nada. Hoje eu vou só assistir a Chiquitita. Tava assistindo as Chiquititas, né? Falei, ah, vou jogar. Aproveitar que eu vou jogar, né? Amanhã eu tenho mais coisas pra fazer também. E aí vai ser meio complicado. Então eu vou começar logo a jogatina hoje. E está aqui eu. Se matando aqui nessa câmera, nesse celular, tá uma gambiarra terrível aqui, cara. Deixa eu ver se eu consigo deixar tudo legal e sem cair, né? Aí, Chiquititas, cara. Poxa, me emocionei duas vezes assistindo. Os bichinhos morador de rua, né? Os menininhos lá. E aí, Maicon, boa noite, Juan, João Tutoriais, Romário, Ricardo. Pessoal, sejam todos bem-vindos aí, tá? Mexe, mexe com as mãos. É isso aí. Vamos ver aí, vamos ver. Cara, que gráfico da hora, meu. Jogabilidade tá legal. Olha, o mesmo esqueminha do Call of Duty, os outros negócios que você corre com L3. Meu, gostei. Vamos ver quanto é que tá o hamburgão aqui. Hambúrguer. Não tem preço. Preço em box, hein? O preço do hambúrguer é em box. Ai, ai, e aí, Lenomar, beleza? Lucas, beleza, Carlos Murak, tudo jóia? É, eu acho que aqui fora não deve ter nada, não, né, gente? Vem aqui, when life has you sing head. Bom, eu sei que se eu entrar ali dentro vai ter coisa, né? Vai dar merda. Então deixa eu ver como é que tá as coisas aqui fora. Boa noite, canal Xavier, beleza? Thalita, tudo bem? Ah, então, e sobre a aquisição de hoje? Ah, cara, olha ali. Nossa, é um longo caminho. É melhor nem fazer isso, né? Vamos. Ah tá, ela mesma já fala, no meio do nada, né? E volta. E aí, Flávio? Garra Negra. Bom, então sobre a aquisição de hoje, né, cara? Foi o Kleberson. Ele entrou em contato comigo e falou que queria me arrumar dois fliperamas, né? Ele tava dando esses fliperamas, aí ele falou que lembrou de mim. Ele ia colo... Não sei se ele colocou ou ia colocar num grupo de fliperamas, né? Aí foi, lembrou de mim, aí foi me oferecer. Eu falei, ah, mano, eu quero sim, vou aí buscar. Aí foi eu e o Alex, né? O Alex, acostumado com caçada gamer, tá ligado que essas coisas aparecem do nada. Convidei ele pra ir comigo e ele foi. Ixi, vamos ver aqui o que Hello? aconteceu. Anybody here?
E aí, Flavinho, tudo bem? Alex, FTM. Hello? É, The Last of Us, eu ainda nem zerei também, cara. Nunca zerei. Investigue a loja. Chocolatinho. Os ovinhos de Páscoa. Cadê? Rapaz, eu tô ouvindo uns barulhos dali, cara. Ixi, já vi um gordão aqui. Are you okay? Rapaz. Wait here. I'll check it out. Mano, eu preciso de alguma coisa. Pega alguma coisa aí, Claire. Vê as revistas de game aqui. Então, aí fui lá e fiz a caçada, a aquisição, né? Aí no meio do caminho eu tentei fazer live, aí caiu a internet. E tava difícil de se concentrar, hein, gente? Eu gosto de ler comentário, né? Aí tava muito difícil de ler os comentários da galera que tava assistindo lá. Imagina, você dirigir fazendo live, prestando atenção nos comentários e na direção. É complicado, né? Aí caiu lá duas vezes a live e falei, ah, mano, deixa quieto. E aí, Zé Bostola, beleza? Ricardo. Thiago, beleza? Então, eu não vou fazer vídeo amanhã, cara, porque eu tô cheio de coisa pra fazer. Amanhã eu tenho outras coisas pra. Eu tenho umas vendas pra estar entregando. Eu tenho três vídeos pra lançar, mas eu tô sem tempo de editar e tudo mais. Ixi, mano. Olha, cara, que gráfico legal, hein? Ah, e agora? Ah, ela já tá armada, cara. Eita! Ei! Recarrega com esse aqui. Vai logo, mano! Putz, e agora? Qual que eu aperto pra ele não morder? Vai pra lá, miséria. Filho da gota. Morreu ou não? Morreu, né? Aqui não tem mais aquele esqueminha, né? Que a gente fazia assim, a gente mirava pro nada, apertava o de mirar, aí tipo assim, se o zumbi ainda tivesse vivo, ela mirava automático. Se ela não mirasse automático, era o esqueminha pra saber que o zumbi não tava vivo. Pistola 9 mm, sua capacidade. Ué! Ué! Ah, tá. Ele, aquilo ali é um inventário para poder utilizar, né? Ah, não tenho nada para utilizar. Ih, eu tô sem munição já, gente. Pessoal, sejam todos bem-vindos, tá? Só desculpa aí que eu não consigo, não tô conseguindo ver hoje os comentários direito, eu tô no celular, tá tão pequeno. Então, eu tô com uns três vídeos de coisas aqui pra editar, né? Só não tive tempo ainda. Tem duas caçadas. Deixa eu ver o que mais. Tem essa aquisição de hoje. É, deve ter mais alguma coisinha. Nossa, cara, que da hora, hein? E aí, Pedro? Hardcore Play. Shibata ressacada. Cadê a pizza? Hoje não temos. E aí, Zep, tudo beleza? Caramba, que da hora, mano. Ah, e esse jogo aqui, ele não é meu, tá? Esse jogo aqui, ele é emprestado. Eu fiz um post no Facebook lá, né? Eu fiz até um vídeo sobre isso. Eu fui buscar esse videogame. Oh, esse jogo aqui, né? Fiz um post lá no Facebook e tal. Aí um amigo aqui de Itaquá foi e falou, pô, mano, eu tenho aqui e te empresto, né? Aí eu fui lá buscar, né? Aí nisso eu fiz um videozinho sobre empréstimo gamer. Ah, mano, e eu tô sem munição, cara. Ah, cara. Thank God.
Eu acho que o gordão ali já virou zumbi também. Se eu vim pra cá, eu já vim. Já foi. Nossa, o cara doido, meu. Olha lá! A mesma coisa do Play 1. Que da hora, cara. E aí, Cadu Lima, Carlos Muraki, Vinícius Muniz. De boa, Zé, graças a Deus, cara. E aí, 204, beleza? Poxa, curti, hein, meu? Eu já ouvi dizer que ele não é muito parecido, né, com o Play 1. Mas algumas cenas clássicas, como essa daqui, tinha que ter mesmo. Caramba. Jogão da gota, hein, mano? Olha. Opa, e aí, o de game, beleza? Mendigo em Chamas, Fatal Games. Puta, é o primeiro dia dele de. É o primeiro dia dele de policial, né? Do Leon. Salve Luciano, tudo bom? Jefferson. PS5 lançou no. Acho que vai lançar ainda, hein, Denis Lopes? Fala, Edinho, tudo bem? Então, cara, Resident Evil não tem dublagem. Nunca teve um dublado, né? Oficialmente. Fala, Romário, tudo bem? Quando vai ter Lapada Game com você e o Alex ao vivo? Como é que é esse Lapada Game? É um batendo no outro pra ver quem aguenta mais, né? Salve, Rodrigo Estilo, beleza? Lapada Game. Salve, Léo Pires, beleza? Rodrigo Silva. Sim, amanhã eu vou estar lá na feirinha lá, mas eu vou só pra. É, entregar uns negócios que eu vendi. Ethan Snakes, um salve pra ir também. Attention all citizens. Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in Nossa, no Play 1 não tinha isso, ó. God, this Eles is estão so recrutando as scary. pessoas, né? Police Pra station's um not as far. refúgio. They'll know something. Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no Não, survivors? they're survivors. It's a big city. Salve, Rodrigo, It has to beleza? be. Eric, um salve aí para Amapá. É, um salve para os pernambucanos aí, meus conterrâneos. Não, até zerar hoje não dá, né? Ah, eu ia pedir para vocês também se inscreverem no meu canal de live, gente. Tá na descrição aí, tá? É Cedu Lives. Não. Lives canal Cedu, desculpa, tá na descrição. Eu vou continuar as lives desse jogo aqui lá. Eu vou fazer só a primeira aqui, entendeu? Olha lá o caminhão! Pô, mano, igualzinho do Play 1, que da hora, cara. Eita, vem arregaçando tudo. Caraca, que legal, mano. Putz. Eita. E aí, Daniel, beleza? Michael Robson. Um salve aí pro seu canal, Daniel. Que pancada, né?
Rapaz, eu nem vi, mas o Leon escapou, né? Ah, escapou. Claire, you okay? Yeah, I'm all right. How about you? I can't stay here. It's not safe. Oh shit. Go on ahead. I'll meet you at the station. Eita, já tá jogável. Corre, miséria. Vixe, mano. Isso aqui deve ser um homem normal, né? Ah, não, é zumbi. Pra lá, será que dá pra ir ou pra cá? Ah, aquele ali, ó, desavisado ali, tá olhando o quê? Ou será que ele morreu assim? Ah, não. Ixi, sai fora, cara. Aí. O cara, acho que tava lendo ali alguma coisa de uma loja, sabe? Eita, mano. É diferente, hein? É diferente do Play 1, que legal. Parece que a gente tá num jogo novo, né? Que tem algumas referências só do... Ué? Voltei pro primeiro lugar? Eu acho que não, né? Ah, ali, ó. RPD. Eita gota. Nossa, esse ônibus também tinha, cara. Que legal. Só que a gente passava por dentro do ônibus, né? Chegamos, chegamos. Primeira vez jogando esse jogo aqui. Salve, Bruno. Bom, no Play 1 dava pra fazer isso aqui, ó. Dava pra você vir por aqui, né? Acho que nesse não vai dar. Não é nenhuma porta. Vamos ver se do outro lado ali é. Aqui é uma porta. Nossa, já ganhei um troféu. Bem-vindo à cidade. Bela recepção, né? Rapaz, que da hora, cara. Eu quero só ver quando sair o Resident Evil 3 Remake. E aí, Dino, beleza? Eu fiquei sabendo que já estão lançando, já estão fazendo, né, o Resident Evil 3 já. Nossa, esse eu tenho que ter, cara. Resident Evil 3 foi o que eu mais joguei na infância. Comprei o Play 1 por causa do Resident Evil 3 e por causa do The King of Fighters. Aí, munição, tava precisando. Vamos entrar no Orkut. Come on, Chris. Where are you? Ó, isso daí nem parece ser o Windows, né, mano? Acho que se colocar alguma coisa como Windows ali, deve ter que pagar alguma coisa pra Microsoft, né? E aí, Ricardo, beleza? I should help this guy. Não, por que o rosto dela tá brilhando? Olha pra mim, Claire. Olha pra mim. Olha pra mim. Não foge o olhar, não. Olha pra mim. Ela não encara a gente, né? Olha pra cá, meu. Olha pra câmera. O rosto dela tá de boa, pô. Vamos ver se tem alguma coisa. Legal que eles mantiveram isso daqui, né? Mantiveram o baú, né? Legal. Ah, tem outra coisa também que eu lembrei, né? Você tem que comprar as DLC das músicas. Não tem as músicas aqui, né? Pô, mano, essa Capcom é fogo, cara.
Aqui tem que pôr aquele esqueminha, né? Que aí vai derrubar a chave. E agora, onde é que eu vou? Tô com medo, cara. Não dá pra pôr ali. Meu, cinco, seis balas só. Tô vendo que eu vou ter que usar com inteligência isso, hein? Será que dá pra atirar? Com certeza não, né? É muito óbvio. Acho que não dá não, né? Não, eu vou gastar uma bala, mas eu vou tirar essa dúvida. Não. Sabia, cara. Deixa eu pôr uma bala. Aqui também não dá pra ela ir por baixo, né? Ou dá? E aí, Cauã, vai pro aniversário? Ah, não, mas. Ô, José, é difícil, cara, ter 100 pessoas assistindo esse jogo aqui, ó. Pelo menos no meu canal, né? A galera não curte, não, gameplay. Acho que a galera curte se fosse um negócio meio que testando algum jogo. Ou coisa do tipo, né? Agora, gameplay. Eu acho que até o YouTube, cara, dá uma cortada nesse negócio de gameplay, sabe? Quando ele vê que é gameplay, ele acha que deve tirar a relevância. É que gameplay, né, não é muito bem visto pelo YouTube. É meio que aquele negócio que eles acham que é um conteúdo que não é original, né? Que você tá usando aí um jogo que foi produzido por outros. E Focus, Claire. tipo. Tá ganhando em Focus. cima, entendeu? Disso aí. Eu acho que deve ter alguma coisa da Sony também que deve tirar relevância, sei lá, fazer a live direto do PS4. Eu não sei, cara. Eu sei que gameplay, mano, é fogo. É muito difícil ter muita gente assistindo. Caraca, mano, que da hora. Eu já tô passando mal já, meu, com esse jogo de câmera aqui. Eu vou jogar. Pensar que era munição, munição de 12. Olha os radinhos antigos aí, ó. Você botava na orelha, né? O pessoal colocava no ombro assim e saía. Opa. Ixi, eu tenho bem pouca coisa, bem pouco espaço, né, pra pôr. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Acendeu a luz. Câmera gamer. Ixi, aqui não tem nada não. Vou sair fora. Cara, mas muito legal, meu. E aí, Anderson, salve pra Praia Grande. Leandro Maschi, boa noite. É, Luluzinha, também tem isso daí, né? A interação, tipo, quando é jogando com os inscritos, né? Acho que deve ter um pouquinho mais também, até de interesse da galera assistir. É, aqui não dá pra ir, não. Se ela fosse mais inteligente, ela ia agachadinha ali, né? Caramba, acho que aqui só tinha só aquilo. Meu. Não me diga que você não vai conseguir entrar aí. Ah, não acredito. Rapaz. Ô, Leandro, esse daqui é o Resident Evil 2 Remake.
Eu não peguei nada, né? Tenho que pegar um fuzil. Fusível. Não dá pra abrir aqui. Deve dar pra... Não dá pra pular a janela também, né? Pensava que nessa versão aqui já dava pra pular a janela. E andar engatinhado. Ah, Claire. Pô, mano, eu vou ver se tem alguma coisa aqui, se eu não esqueci, né? Aqui deve estar o fusível lá que falta. Tomara que esteja. Ah, tem que ficar apertando? Poxa, mano, será que é isso mesmo, Luluzinha? Não. Ah, peraí, tem que segurar. Deixa eu ver. Ah! Tem que segurar, cara. Poxa, meu. E aí, Ricardo? Johnny BR. Caramba, cara, eu não sabia disso não. Fui jogando sem prestar atenção, nem li ali, eu não li a descrição. Rapaz. Será que tem alguém usando o banheiro? Será que vai mostrar o reflexo dela? Não mostra, né? No espelho. Cara, eu tô com medo de abrir essa porta. Se tiver zumbi aqui, eu não vou. Olha. Eu não vou gastar bala com zumbi. Nossa, que gráfico da hora. E aí, Sagitan, beleza? É, o negócio é jogar com a luz apagada, né, cara? Resident. Deixa eu ver. Isso aqui é pra cá. É aqui. Então não, eu não vim pra cá ainda. Hidrante. Nossa, esse jogo eu vou demorar pra zerar, hein? Oh, my God. Deixa eu ver se dá pra usar isso, não. Open up! Hurry! Ixi! Open up! Open this goddamn door! Ih! E aí, Falcon 09, beleza? Ver quem que tá me chamando aqui. Não tem nada. Ixi. Eita, já comeram ele. Eita, da cintura pra baixo, tudinho já era o cara. Nossa. Eita, prela. Ixi, cara. Olha. Caderno do policial. Caramba, cara. Ah, o jogo ele dá. Ah, cara, eu não acredito, mano. O jogo ele dá dica, ó. Volte ao saguão principal. Eita! Putz, mano. Sai daqui, caramba.
Corre, miséria. Caramba, e agora? É pra lá ou pra cá? É pra cá, né? Eita! Ah, mano. Ih, já tô zoado, né? Caramba. Qual o botão que eu aperto agora pra poder ir no negócio, cara? Ixi. E agora? Eu não sei nem que botão que eu... Como é que eu saio daqui, cara? Olha lá, tô apertando e não tá saindo. Agora saiu. Ai, fila da gaita. Item de vida e recuperação. Sofre dano, seu monitor de vida no canto inferior esquerdo mudará de bem para cuidado e depois para perigo. Quando estiver em perigo, cure-se logo com a erva verde ou spray de primeiro socorro, antes que esteja tarde. Ah, valeu. Nem sabia, né? Cara, tô tirando uma casquinha da Claire, cara. Ah, é pra lá. Ui. Vai, Claire, vai, Claire, vai, Claire. Ixi, vai acontecer a mesma coisa com o policial com ela. E aí, Dani Carlos, beleza? Rapaz, você é louco, mano. Olha o Will Smith aí, né? Marvin Brenner. Thanks. Obviously, someone taught you well. Yeah, I know how to take care of myself. Come on. No Play 1 era Will Smith, aí já não é mais, né? So nobody knows what caused this? There's a lot of theories. But all I know for sure is that this place is crawling with zombies. Yeah, it's on me. Hey, hey, keep that on. Just in case. I'm not gonna be around long. Once I find Chris, we're out of here. You really Chris's sister? Yeah. Why? Did you find something? He's on vacation. Europe, I think. Left weeks ago. Dependendo da situação, Claire e Duda pra combinar as ervas. Então, Cleiton, ainda não peguei nenhuma erva, cara. Só achei spray. Good. Hey. Hey, we should probably get you to a hospital. Forget about me. I can take care of myself. No. Don't be ridiculous. You're gonna need some help. Listen, Claire. Save yourself. So you can see your brother again. Caramba, olha a barba do cara, mano. O gráfico tá da hora, hein? Now. You probably need this. No, I'm not taking that. You're gonna... And be careful. PS1 não tenho pra venda. Esse aí é o Boyu. No matter who they were, you can't hesitate. Take them out if you can. O Boyu. Faca de combate. Equipe na tela do inventário para usar a faca. Não, para usar, né? A faca desgasta com o uso e quebra depois de... Ah, não acredito, cara. Eu não acredito que a faca ela se desgasta também com o uso e quebra. Preparar L1. Cortar R2. Serve para atacar. Quando for pego por um inimigo, mas só se recupera após derrotá-lo. É.
Então é assim, né? Oxe, não dá pra usar mais a faca? Tomara que ela não tenha se desgastado já, tenha ficado cega, né? Opa, valeu, THGO e YouTube. Obrigado aí pelo like. As facadas gamers. Olha ela aí, ó. Cara, eu nem vi o que que tem que fazer, hein? Será que eu tenho que meter a faca nisso aqui? É, não posso usar muito que ela fica cega e quebra, né? Eu não lembro se ele deu uma dica. Vamos subir lá, né? Vamos subir lá pra cima. Ah, eu acho que eu vi alguma coisa assim no negócio do policial lá. Como é que eu faço pra ver agora? Acho que é isso aqui, né? É, o leão, a erva. O leão, a erva e o gavião, né? Leão. Erva. E o gavião. Aê! Aê, garoto! Segura o X naquela caixa do. Beleza, vou fazer isso aí. E aí, Rafael Lotti, tudo bom? Marco Santana, Paty Moura, Clayton. Caramba, deixa eu ver. Temos uma porta aqui. Nada aqui. E do outro lado, deixa eu ver o que nós temos. Deve ter uma porta ali, né? Ó, a erva. Caramba, a erva é desse tamanho todo? Será? Eita, preula aqui. Caramba, que exagero, cara. Tamanho da bitela, rapaz. Aquela ali deve curar o sangue todo, né? Pelo menos. Ô, louco, dá pra ver de longe, mano. Edu, não corra tanto, observe mais um lugar. Beleza. As facadas game, olha as facadas aí, ó. Deixa eu tomar cuidado, não pode brincar com essa faca que ela. Essa sequência eu acho que eu não tenho ainda, né? Deixa eu ver. Não, a sequência não tem ainda não. Deve estar por aqui, cara. Deve estar por aqui, ó. Panfleto turístico. Deixa eu ver. Não. Turns a museum into a police station. Mas e no computador? Ainda não vi o computador, deixa eu ver. Não, o computador tá desligado. Computador game. Nada. Salve, William, beleza? Sim, Leandro, eu vou fazer live sim do GameCube jogando Most Wanted. Vou fazer aí. Durante a semana, tá? Procure, olhe o quadro e a estátua se estiver em volta. Esse quadro aqui.
Ah, mas é residente, né? Residente dificilmente vai estar aqui, ó, a combinação. Deve estar em outro lugar, com certeza. Você corre para outro lugar e pega a combinação e volta ali e põe, entendeu? Tenho quase certeza, cara, disso aqui. Caramba, o pessoal da live tudo já jogou, meu. Olha. Só eu que tava pra trás mesmo, hein? No Super Nintendo, nos games retrô. O que eu acho legal nesses videogames novos também é isso aqui, ó. Você pegar um jogo antigo, né? E ver a remasterização do jogo. Ou até mesmo a continuação de um jogo antigo, né? Ih, não dá pra entrar aqui também. É diferente, né? Esse jogo aqui é diferente do que a gente está acostumado, né? No Play 1. Deixa eu ver, não dá pra falar mais com o cara aqui. Deixa eu já liberar espaço, né? Colocar aqui. So Elliot was right. Yeah, but we're not out of here yet. Fala mais alguma coisa, cara. Dá mais uma dica aí. É, não tem mais nada pra cá. Quem falou que era pra mim apertar o X? Deixa eu segurar o X aqui pra ver. Ah! Poxa, mano! E aí, Beto, Rodrigo, beleza? Aí, ó. Ah, eu tenho que me ligar também nesse negócio de segurar o X. Caramba, jogão da gota, hein, mano? Poxa. Ó, galera, eu peguei o PS4 de novo só pra jogar esse jogo, acredita? É uma pena que Resident Evil depois foi perdendo um pouquinho as características, né? Mas era uma das minhas franquias prediletas. É aqui que vem o. Eu chamo de Hunter, né? Mas na verdade o nome dele é Ligter, sei lá. Nossa, cara. E aí, Mister, tudo bom? Edu, leia a mensagem no papel na parede. Eita, peraí. Nossa, mano. Ai, caramba. E aí, Cristiano, tudo bem? World War ainda não, cara. Boa noite, Rodrigo. Cara, eu tô. Nossa, mano, olha como esse cara foi. Foi morto, rapaz. Qual a probabilidade disso acontecer, né? E aí, Anderson, beleza? Suave. E aí, Nildon? Eita! Vamos ver se ele dropou algum item. Nada. Aqui com certeza não dá pra entrar. Sabia? Salve dois players. Rodrigo Borges. Raniel de Paula. Então, no policial não tinha nada, eu já pesquisei nele lá. Apesar que parece que era no Play 1, né, que tinha um que ele tinha munição ou era uma chave, não sei.
Mas aqui ele não deu nada. O outro aqui já era também, ó. Tá zoado. Tem nada. Correr com a Claire. Cara, eu tô curtindo demais esse jogo, mano. E quem já jogou aí na live aí? Conta aí o que vocês acharam. Gostaram? Ah, com certeza sim, né, cara? Ai, que susto, pai! Que susto, pai! Não! Não, não, não. Obrigado, pai. Não. Aí, galera, meu pai aí, ó, chegou gritando. Pai, esse jogo aqui é de terror. Aí, tá pra ele aí, ó. O senhor chega gritando. Não, não, pai, daqui a pouco eu vou lá comer alguma coisa. Rapaz, que susto, meu. Eu tô com o headset aqui, eu não tô ouvindo, né? Meu pai me chamou lá. Eu não ouvi, só agora que ele gritou aqui do meu lado. Nossa, tem essa parte aqui? Não acredito. Ah, dá pra fugir deles, ó. Nossa, eu vou economizar munição pra caramba, cara. Rapaz, eu vou economizar munição pra caramba, hein? E pra mim salvar o jogo, como é que é? Deixa eu ver, antes de eu ir pra ali, deixa eu ver. Deixa eu vir pra cá. Ah, mano, não acredito. Deixa eu apertar e segurar pra ver. Caraca, mano. Poxa, mano, que susto que eu tive com meu pai agora, hein, cara. Nossa, mano. Que nostalgia, cara, isso aqui. Tô lembrando muito do Play 1 agora. Tábua de madeira? Pra que danado se usa isso? Aqui deve ter um baú, né, pra gente guardar as coisas. Temos. Deixa eu ver como é que guarda. Nossa, eu combinei o um negócio sem querer, cara. Eu nem vi ali. Combinei. Armazenar. É aqui que grava? É aqui, né? Bom, galera, então, ó, esse aqui foi o começo do jogo. Eu vou finalizar a live aqui. Eu vou lá jantar. Depois desse susto aí que meu pai me deu. Vou lá jantar, tá? Agradeço a presença de todo mundo aqui. Eu vou pedir só pra vocês, se não é inscrito no canal secundário que eu tenho de live, se inscreve lá. Porque eu vou fazer as lives somente lá, tá bom? É, lives de gameplay assim, né? Vai ter lives diretamente dos videogames retrô, né? Que nem eu pretendo fazer do Need for Speed Most Wanted. O Need for Speed Most Wanted que eu tenho ali no GameCube, né? Dá pra gente jogar ele. Vai dar pra gente jogar bastante coisa, cara. Graças a Deus eu tô com a coleçãozinha legal agora. Eu tava contando esses dias aqui, gente. Eu tô com 17 consoles. Eu tô com 17 consoles e já dá pra, né, fazer aquela brincadeirinha legal aí com as lives, né? Direto dos videogames. Acho que é bem legal, né? A galera ver como que era jogando diretamente no hardware do console, né? Ver as limitações, ver como que era antigamente, né? Por exemplo, você jogar um The King of Fighters no Play 1, era terrível aquele carregamento, né? Tô rico nada, cara. Quem me dera, né? Tô rico não. Bom, e é isso aí, gente. Obrigado pela presença de todo mundo aí, tá? Valeu mesmo.
E eu vou lá jantar e descansar um pouquinho. Fiquem todos com Deus aí. E se inscreva no meu canal de lives lá, a gente vai voltar a fazer live neles direto lá, tá bom? Falou, um grande abraço aí. Quem que tava aí? O José, o Leandro Maschi, o Johnny BR, o Fernando, o Vinícius. Vinícius falou que começou a gostar de nostalgia assistindo meu canal. Pô, que da hora, cara. Fernando, Cleiton. Eu não gravei o jogo. Ah, gravei o jogo. Gravei o jogo. Bom, e é isso aí, galera. Obrigado aí por acompanhar, tá bom? Fiquem todos com Deus aí. E um ótimo final de semana, hein? Drake Souza. É mesmo. Feliz Páscoa para todo mundo aí. Muito chocolate, muito peixe. E muita saúde, né, gente? Falou, galera. Fiquem todos com Deus aí. Deixa eu ver como é que faz para mim sair aqui mesmo, que eu até esqueci, cara. Eu não lembro. Não lembro mais como é que desliga a live. E aí, Raio Azul, sim, já acabou. Como é que desliga a live mesmo no PS4? Vou meter o dedo no PS4 ali e desligar com tudo pra ver.